Convoco o senhor secretário, vereador Mota, para fazer a verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes Amélia Naomi, Petite, professor Calazans, Dulce Rita, Juvenil, doutor Roniel, Santos Neves e Luiz Mota. Havendo um número legal sobre a proteção de Deus e lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberta a segunda sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 16ª legislatura. Vamos suspender a sessão. Quero aqui registrar a presença dos movimentos estudantis, os estudantes que estão contra o aumento da passagem de ônibus, fizeram uma passeata lá no centro da cidade, fizeram um movimento, e gostaria aqui também de registrar a presença dos movimentos sociais que estão aqui, o pessoal dos loteamentos, está aqui várias lideranças, companheira Isélia do movimento social. Vou suspender a sessão para a gente ver a ordem para regularização de pauta. Cedo a palavra ao vereador Juvenil Silvério, do PSDB. Com a palavra. Senhora presidenta, Amélia Naomi, imprensa presente aqui em nossa casa, público da galeria, e aqui eu vejo a juventude. Quero cumprimentar a juventude pelo trabalho bonito que vocês fazem. Toda vez que São José dos Campos precisa de um apoio, a juventude estudantil está presente. Parabéns a vocês pela luta, pela garra. É assim que tem que ser mesmo. Tem que reivindicar os nossos direitos e lutar por uma São José melhor. E a luta de vocês tem de nós aqui o apoio, viu? Nós somos contrários, somos contra o aumento da passagem de ônibus. É muito caro. Tem muita gente que pode perder o emprego por conta disso. Então, da nossa parte, do bancado do PSDB, a juventude tem todo o apoio nessa luta. Somos contrários ao aumento de passagem de ônibus, mesmo porque não tem nenhuma melhoria no sistema. É um aumento que foi feito aí rápido demais. É estranho como isso aconteceu, esse pedido, e rapidamente foi atendido o pedido dos empresários. O lucro dos empresários, como diz hoje o Jornal da Terra aqui, é 28 milhões por ano, é muito dinheiro que os empresários estão ganhando nessa cidade. É preciso realmente que a juventude, parabéns a vocês, toda a sociedade, reivindiquem, lutem. Vamos para cima mesmo, se aumentar, São José vai parar, é isso aí. Tem que ser assim mesmo. Eu quero aqui, senhora presidente, comentar um fato lamentável que está acontecendo. Nós temos lá no bairro do Caramujo, é um bairro que é um acesso lá para o bairro Capuava, Tamoios, aonde famílias estão sendo despejadas. Nós aqui hoje, nessa casa, eu quero deixar a comunidade, a todos os bairros que têm situação de irregularidade, dizer que o PSDB vai abrir mão do prazo de emenda para que seja votado o processo das comunidades e regularize os bairros. Tem de nós aqui total apoio também, porém, eu quero colocar aqui a seguinte situação. Como é que pode construirmos uma cidade onde estamos aqui hoje votando regularização dos bairros e lá no bairro Caramujo, do lado de Tamoios, famílias estão sendo despejadas pelo CTA? Então, eu peço, senhora presidente, que se faça um requerimento nessa casa, solicitando aí ao Comando Aeronáutico que faça a revisão desse pedido, vereador Eleven, que considere as famílias que moram lá há mais de 50 anos e que, se acontecer alguma coisa com as famílias, se acontecer alguma coisa, que a Prefeitura, através da SDS e todo o seu corpo jurídico, dê apoio às famílias e também conceda a eles um aluguel social. Porque aquele povo que mora lá merece o nosso respeito, merece o nosso carinho. Então, vereador Eleve, convoco a você, a todos os amigos vereadores, que unam nessa luta em favor dos moradores. Eles não podem perder a moradia que eles têm lá. Se estamos hoje regularizando,
é preciso colocar todos os cidadãos juizeenses, todas as famílias que aqui moram e precisam de moradia. Então a vocês que estão aqui, que estão na luta em favor da moradia, parabéns. A vocês estudantes, parabéns. Venham sempre a esta casa é a casa de vocês. Cedo a palavra o vereador Petite, vereador do PSDB. Boa noite, presidente Amélia, boa noite a todos os vereadores, boa noite a todos os funcionários da casa e boa noite a todos os presentes aqui na Câmara. Sempre é válido os estudantes, as pessoas que vêm manifestar aqui na Câmara. Eu vou pedir um favor para vocês, até que eu acho que a presidente vai falar depois. Tentem evitar bater no vidro, que acaba sendo perigoso para vocês e perigoso para cá, machucar. A manifestação sempre é válida, mas eu acho que desde comportada. Como o Juvenil, meu parceiro de partido, falou, é abusivo o aumento de 3,30. O PSDB fez um estudo que levava a passagem ao máximo a R$ 3,00. O PSDB também vai entrar na justiça contra o aumento abusivo. E antes de entrar na justiça, a solicitação que nós fazemos como bancada do PSDB é que o prefeito reveja esse valor até segunda-feira, que é a data limite para entrar valendo esses 3,30, reveja para corrigir, porque é muito. No jornal hoje mostrou que são 28 milhões a mais para as empresas de ônibus. A população vai estar pagando algo antecipado. Se o prefeito for consciente, junto com a bancada e junto com os vereadores, ele volta no valor de R$ 3,00, que é o reajuste real que tem que ser feito. Entraremos na justiça, a bancada do PSDB, contra esse aumento. E como eu falei, vocês são sempre bem-vindos e podem vir na casa, desde que sejam em ordem e sem bagunça. Outro assunto que vai ser votado aqui hoje é a criação da pasta de regularização, né? Um projeto vindo do Executivo. Nós do PSDB, eu, Dulce Rita e Juvenil Silvério, somos contra a pasta, até por achar que vai inchar a máquina, criação de cargo, cabide de emprego. O PT sempre foi contra isso, sempre nos anos anteriores. O discurso do PT era contrário a isso, chegou no poder, está fazendo o que era contrário. Nós somos favoráveis à regularização, mas eu acho que a pasta que hoje existe, que é a pasta de obras, seria capaz de fazer todo esse processo. Obrigado. Registrar a presença do defensor público, doutor Jairo. Vocês estão ouvindo? O defensor público que entrou com a ação questionando a passagem de ônibus está aqui embaixo. Tá bem. Queria dizer que todas as manifestações são legítimas, respeitamos. Estou aqui registrando, eu não sei se os estudantes escutaram, mas o defensor público, doutor Jairo, que está aqui junto com ele, que fez a ação, está aqui presente. E gostaria de dizer, vou ceder a palavra à vereadora Dulce Rita, se vocês puderem esperar um pouco, nós vamos receber sim a comissão de estudante que foi nos solicitada. Por favor, só para não quebrar, por favor, e machucar. A todos os estudantes. Está ouvindo? Se está ouvindo, levanta a mão. Está ouvindo? Está ouvindo. Queria dizer a todos vocês, o movimento é legítimo, e essa casa está, e como a gente disse, aberta a todos vocês. Quero aqui dizer que eu respeito o movimento estudantil. Companheiros, já vim do movimento estudantil, participei dos movimentos, entendo os movimentos. É importante que as lideranças do movimento estudantil estejam aí, né? E queria dizer para vocês duas questões. Aqui o plenário tem vários vereadores que já estão se manifestando. Aqueles que são favoráveis e aqueles que defendem o aumento vão falar. Mas nós também iremos receber a comissão de 4 estudantes, se vocês quiserem 5, pode ser 5, junto com o Jairo, que eu já disse, que é o autor da ação, para falar com todos os vereadores aqui. Tal. Essa é uma proposta, claro, estou vendo manifestações contrárias, mas eu sugiro, é prática dessa casa, sempre receber, né, desta direção.
se vocês quiserem, junto com o doutor Jairo, nós receberemos, porque todos os vereadores estão aqui dispostos a ter uma relação transparente, igualitária, né, igualitária, de ouvir, democrática. Então, nesse sentido, peço aí à direção que faça uma reunião com vocês para ver se vocês concordam com este encaminhamento feito pela direção da casa. Vou ceder a palavra à vereadora Dulce Rita. Senhora presidente, também queria deixar aqui minha indignação quanto a esse preço e falar que ao mesmo tempo que está tendo esse aumento, vai voltar carro para a rua, então está contramão ambientalmente, está contramão a tudo que se viu até hoje nessa cidade. Queria também aqui deixar meu agradecimento ao defensor público Jairo, que está dando uma força para a gente aí na reintegração de posse lá da fazenda que teve lá no Galo Branco, que infelizmente, por conta quando houve essa reintegração, não apareceu centro de zoonose lá para cuidar dos cachorros, mas não apareceu a SDS para cuidar de gente. Lastimar o jeito que aconteceu as coisas, lastimar o comportamento dos oficiais de justiça, lastimar a carta que ele entregou para o juiz, falando a respeito da minha pessoa, e lastimar mais ainda o abandono que ficou essas pessoas e essas crianças. E, defensor, eu conto com o senhor para que a gente possa ir lá em São Paulo pegar a mudança das pessoas, que infelizmente a mudança dessas pessoas na reintegração de posse foi para São Paulo, porque não tinha ninguém do governo para acompanhar essas famílias carentes. Então, ao mesmo tempo que o pessoal estava reclamando do jeito que foi feito Pinheirinho foi péssimo, acho que foi péssimo, isso é uma coisa traumática para qualquer ser humano, até para o cachorro, até para a galinha que eu vi lá. Mas, pelo menos o poder público estava lá, a assistente social estava lá. Nós não, dessa reintegração só está o centro zoonose cuidando dos cachorros. Vereadora Dulce Rita, eu gostaria aqui de, aproveitando a presença do Dr. Jairo, defensor público, em função da retirada traumática do Pinheirinho, várias assistentes sociais foram colocadas no código de ética e elas agora, nós temos que o governo, junto com a Defensoria Pública e os movimentos sociais, discutir como vai ser todo o processo de reintegração. E dizer à senhora que a secretária de Desenvolvimento Social, ela disse que não as assistentes sociais, mas uma entidade esteve lá com duas combis e cederam inclusive o almoço. Mas concordo com a senhora que precisa, em função dessa nova situação, de que as assistentes sociais estão colocando o código de ética que não vão fazer mais a retirada, que tem que se dialogar para chegar no novo padrão. Aproveito esta oportunidade, inclusive, para reiterar que tanto a Defensoria Pública Federal e a Estadual devem, conjuntamente com a Secretaria de Desenvolvimento Social, discutir o encaminhamento para essas questões, que são questões que são definidas pela Justiça, e é claro que nós torcemos para que sempre esses conflitos tenham uma forma humana e não uma forma desastrosa, como foi o caso do Pinheirinho. Cedo a palavra ao vereador Tonhão Dutra, do Partido dos Trabalhadores. Senhora Presidente, vereadoras e vereadoras, público aqui presente, aqui embaixo na galeria, secretariados. Senhora Presidente, quero também aqui cumprimentar os estudantes, que são os cabeças realmente, o amanhã, porque nós sabemos realmente que amanhã tá aqui em cima está o futuro de uma Câmara Municipal, o futuro de uma prefeitura que possa estar tocando, comandando essas cidades. E também está como vereador e vereadora aqui na Câmara, tanto estudante, né, tanto as meninas como os meninos, estudantes de nossas cidades. Quero que cumprimentar também aqui os movimentos que estão querendo regularizar os loteamentos, os bairros irregulares que tem aqui na nossa casa, está presente aqui dentro. Mas, senhora presidente, no dia 22 de janeiro agora desse ano, dia 22 de janeiro, aconteceu o aniversário da desgraça que aconteceu o ano passado,
lá no Pinheirinho foi aonde que a administração do PSDB descuidou realmente e não levou nada lá para dar apoio a toda aquela comunidade do Pinheirinho que sofreu. Nós fizemos um repúdio agora no dia 22 de janeiro, não comemorando a retirada forçada daqueles moradores que lá estavam. Por isso nós fizemos um repúdio lá, tinha quase 2.000 pessoas da cidade interessadas a estar solidário com a retirada do bairro do Pinheirinho aqui em São José dos Campos. E a gente viu realmente que naquela época o PSDB não teve nenhuma flexibilidade nenhuma de dar atenção àqueles moradores lá e de manchar as casas das pessoas. Por isso eu queria que eu cumprimentar aqui o movimento social, o movimento Regulariza Já, o movimento aí que tem o Código, que sempre está na luta também, junto com o pessoal do MSU, junto com o pessoal da MUS também, que foi criado lá no Pinheirinho, todos os movimentos que trabalham aqui nessa cidade, o movimento de regularização. Quero cumprimentar aí o prefeito e tem mais os demais vereadores realmente, que no dia de hoje vai estar assim se discutindo para poder votar a Secretaria de Regularização aqui na nossa cidade. Isso é muito importante, quem vai ganhar são os povos da nossa periferia, são os trabalhadores que hoje não têm um teto, não têm a sua casa regularizada. Por isso eu gostaria de parabenizar também a vereadora Mirana Homem pela condução que vem conduzindo e gostaria de dizer também que os estudantes é fácil, é muito bom fazer seu manifesto, é importante fazer o manifesto, tem que ter mesmo realmente o manifesto da cidade e agora com o apoio do manifesto dos estudantes, com certeza a cidade vai crescer mais ainda e a cidade também com o apoio dos movimentos, regularizações, das lideranças que nós temos desde a Zona Norte, da Zona Leste, da Zona Sul, que vem aqui hoje fazer o manifesto pela regularização dos loteamentos clandestinos. Então, parabéns a todos vocês. E nós vamos estar juntos aqui, é com o povo dessa cidade, que ficou abandonado 16 anos, e aqui não teve nenhum prefeito que teve coragem de fazer uma secretaria de regularização aqui na nossa cidade. Então, parabéns a todos. Vereador Tonhão Dutra, peça aí assessoria para ver quais os bairros que estão presentes para a gente registrar aqui nessa casa, né? Estou vendo Capuava, estou vendo diversos bairros. Mas pede para fazer uma listagem para que todos os vereadores saibam os bairros presentes aqui acompanhando o processo. Quero, havendo o entendimento técnico, informo a todos os presentes que nos termos do artigo 145, parágrafo 6º do Regimento Interno, a votação dos projetos se dará de forma simbólica. Registrar a presença do vereador suplente, quase vereador, Joel, dos móveis. Com a palavra, o vereador Roberto Deleven. Obrigado. Da região leste. Presidente. Vários companheiros aqui da leste. Aqui eu estou vendo o Somário lá. Somário, tudo bem de Santa Lúcia? Estou vendo vários amigos aí. Parabéns para vocês. Parabéns para o Carlinho por essa atitude de fazer uma secretaria de regularização. Como eu, vereador, moro no Santa Hermínio. Quem tem de Santa Hermínio aí? Aí. Parabéns, queria deixar aqui registrado a minha indignação pelo Carlinho por ter essa coragem de fazer essa secretaria. Parabéns, Mélia, parabéns a essa casa e todos os vereadores. Obrigado. Registrar a presença, não tem os nomes, tá? Mas vamos. Nosso fotógrafo vai aí também tirar foto, depois vocês vão pegar com cada vereador aqui. Pessoal do Majestic, presente, tá lá. Santa Maria, Santa Lúcia, Michiga 2, está lá junto com o nosso companheiro Camilo já. Vila Araújo, Mirante do Buquirinha, está lá. Chacras Oliveiras, Canidu 1 e 2. Havaí, Portal do Céu, Santa Rita, tá. Bica d'Água,
Eita! Coqueiro! Santa Helena! Bairrinho! Rio Comprido! Jaguari! Chacra Miranda! Caeté 1 e Caeté 2. Com a palavra, Canidu também. Vila Araújo já falei, tá? Queria passar a palavra para o vereador Tchaca, Carlinhos Tchaca. Com a palavra. Senhora presidente, demais vereadores e o meu povo aqui dos loteamentos irregulares que sofrem há vários anos esperando a regularização do seu bairro. É triste a gente ver bairros sem rede de água, como por exemplo o Jardim Beira Rio. É triste a gente ver a Sexta Travessa no bairro dos Freitas sem rede de água. É triste a gente ver os nossos bairros abandonados, sem infraestrutura. Chegou a hora de São José dos Campos integrar esses bairros em nossa grande cidade, que é São José dos Campos. Não dá para a cidade da tecnologia conviver com esse descaso. Há anos vem essa promessa de regularização, Calazans. Infelizmente, o povo foi ludibriado nesses últimos anos. Precisamos resolver esse problema definitivamente. Levar bem-estar para as nossas crianças, para os nossos idosos. Porque lá, quem mora nos bairros são pessoas dignas, trabalhadoras. Não podemos transformá-las em criminosos, como já tentaram nos últimos anos transformar o povo em criminosos. O povo é joseense, o povo merece um tratamento decente. Está aqui em nossa casa agora um projeto para criar a Secretaria de Regularização, para pôr um ponto final nessa situação. Eu já acompanhei muitas pessoas indo na Defensoria Pública, vindo aqui na Câmara Municipal, indo na Prefeitura, batalhando pelo básico. Mas, infelizmente, nos últimos anos, só migalhas. Chegou a hora de resolvermos esse problema. Está aqui a criação da Secretaria de Regularização para pôr um ponto final nisso. Parabéns ao Carlinhos Almeida, ao nosso prefeito, por enfrentar de cara, com convicção, que é o momento de trazer dignidade para vocês. Vamos hoje botar essa secretaria, botar ela para funcionar a partir de amanhã. Porque o nosso povo merece respeito, o que não teve nos anos anteriores. Olha, se é para criar cargos para ajudar vocês, eu sou o primeiro a defender isso. Que vem aqui a votação, e eu tenho certeza que o Valdir Alvarenga também, que tem uma atuação destacada também nos loteamentos irregulares, vai votar favorável. Porque São José não pode mais conviver com isso. Então, senhora presidente, senhores vereadores, peço encarecidamente para que vocês votem pela dignidade de São José, para a gente incluir essa parcela significativa da população aqui na nossa cidade. Muito obrigado e conte comigo. Obrigada. Aqui, Água da Prata, é isso? Água da Prata presente? Vou passar para o vereador Valdir Alvarenga. E só registrar aos moradores que estão aqui, os estudantes decidiram que 4 estudantes vão vir falar aqui com os vereadores. Então nós vamos ouvir os vereadores, vamos suspender os processos e aí nós vamos ouvir eles, depois a gente retoma aqui, tudo bem? Então eu queria só para vocês que estão lá na amargura lutando entender que esta casa vai ouvir também os estudantes que estão questionando o aumento, respeitá-los. Depois a gente vai retomar os trabalhos. Então, com a palavra, vereador Valdir Alvarenga. Senhora presidente, senhores vereadores, vereadoras, população aqui presente em nossas galerias, imprensa. Senhora presidente, hoje aqui eu quero compartilhar da alegria dos moradores dos bairros regulares de nossa cidade, porque hoje aqui realmente vai se dar, finalmente, um pontapé inicial e efetivo em busca da regularização dos bairros irregulares de nossa cidade. Eu digo isso porque eu tive a honra, o prazer,
de acompanhar em nossa cidade todos os passos do primeiro bairro de São José dos Campos a ser regularizado. Conheço e sei, inclusive, como ajudar o governo Carlinhos de Almeida a regularizar os bairros de vocês. Conheço a fundo todo o processo, acompanhei de perto, sei como fazer, inclusive, para regularizar os respectivos bairros irregulares de nossa cidade. Então, o prefeito Carlinhos de Almeida, no dia de hoje, dá um grande pontapé inicial visando a regularização dos bairros clandestinos de nossa cidade. Nós sabemos de que não adiantaria o esforço do Poder Legislativo, não adiantaria o esforço do Poder Executivo, se não, em primeira instância, regularizasse os bairros clandestinos de nossa cidade. Se não houvesse, não havendo a regularização, não há como levar os instrumentos públicos para esses bairros. Mas a partir do momento que regulariza, vocês podem ter certeza de que os instrumentos públicos, a infraestrutura, todas as melhorias que os bairros hoje urbanizados de nossa cidade possuem, vocês passarão a possuir também. O que não pode, efetivamente, nessa cidade, é nós continuarmos convivendo com a São José dos Campos dividida em duas cidades. Uma abandonada lá na poeira, sem água, luz, sem rede de esgoto e sem documentação, unicamente da fração ideal de terreno que vocês moram. E do outro lado, a cidade que recebe todos os benefícios, escola, creche, ônibus, transporte, enfim. Então, minha gente, chegou a hora de dar um basta nessa situação. Hoje aqui vocês podem ter certeza. Eu não acredito que aqui vai ter sequer um único vereador que vai estar votando contra a Secretaria da Regularização. Eu acredito na unanimidade. Eu acredito que os 21 colegas vereadores vão estar do lado de vocês, como sempre estiveram ao lado de vocês. O grande problema no passado é que a burocracia, principalmente vinda do Ministério Público, e vocês sabem disso, é que dificultava as ações para a regularização dos bairros irregulares de nossa cidade. Mas agora nós sabemos que com a criação da Secretaria da Regularização Fundiária nessa cidade, o prefeito Carlinhos de Almeida, com isso, vai chamar o Ministério Público para participar conosco mais ativamente, vai chamar as lideranças dos bairros para que elas possam efetivamente estar dando a sua contribuição, a sua colaboração. Nós sabemos do tamanho da dificuldade que é para regularizar as comunidades irregulares nessa cidade. Mas, por outro lado, saibam vocês também da grandeza e do tamanho da vontade e dedicação que o prefeito Carlinhos de Almeida tem no seu coração e nas suas ações, junto com os colegas vereadores, para finalmente regularizar as comunidades de vocês. Contem conosco, porque nós haveremos de juntos estarmos realmente compartilhando com vocês da alegria de ver os bairros de vocês, não só regularizados, e vendo vocês aí, cada qual com a sua fração ideal de terreno, tendo a sua documentação, a sua escritura, mas sobretudo, chegando a água, o esgoto, o transporte, a escola, a creche, o posto de saúde. É isso que nós queremos para a nossa população sofrida dos bairros clandestinos de nossa cidade. Obrigado. Vereador Willis, Willis, só um minuto. Queria registrar aqui a presença do secretário de governo, Marco Aurélio, Marcelo Ribeiro, das Relações Legislativa do governo do Carlinhos, presente aqui no nosso plenário, acompanhando o processo. Vereador Willis. Bom, presidente, mesa, vereadores. Em primeiro lugar, eu gostaria de dar parabéns individual a cada um de vocês. Eu até me emociono, porque a minha vida foi uma vida de luta e de conquista, porque antes houve a luta. Então eu queria que vocês se manifestassem com a mesma força que quando vocês chegaram aqui, mas em relação a vocês, com uma salva de palmas. Uma salva de palmas para vocês. E faço questão que cada um dos vereadores se una a essa palma. Queria ressaltar aqui também que não é depois que nós assumimos a posição de vereador, mas já no ano passado nós estávamos lutando pela regularização já
de, por exemplo, de um bairro que está aqui, que é o Taquari. O ano passado, antes de assumir como vereador, nós já estávamos em reunião na escola, já estivemos em fim de ano fazendo campanhas, enfim. Mas também o Santa Rita, já estive em Santa Rita, Santa Lúcia, o Mirante, enfim, vários bairros aqui, que é claro que eu penso que se um vereador, ele vota contra uma secretaria de regularização, ele não pode ser vereador. Ele não pode. Se o vereador, ele não luta pelo povo, ele não pode, ele não deve ser vereador. Então é claro que eu também acredito, assim como o Valdir, que todos aqui vão votar a favor dessa secretaria. Também, cada bairro deve receber as particularidades e os benefícios de, por exemplo, transporte, que estaremos votando aqui hoje. E eu queria justificar o seguinte. Eu até anotei algumas coisas aqui para não esquecer. Porque às vezes a gente vem no microfone aqui da Câmara e quando chega em casa, putz, esqueci de falar aquilo. Mas aqui está tudo o que eu penso em relação a esse aumento de transporte público. Quero pedir que das próximas vezes que se tomar uma decisão onde mexe no bolso do povo, e quando mexe no bolso do povo e esse sofre as consequências, mexe não só no transporte, porque se ele usa do seu dinheiro para pagar um transporte mais caro, ele vai ficar com menos dinheiro para pagar sua saúde, o seu alimento, a educação dos seus filhos. Então eu peço, porque eu senti uma falta de explicação à população. Eu recebo diariamente várias solicitações de explicação no Facebook, por exemplo. Por que o aumento dessa passagem? E eu tenho dito o seguinte, que deve se explicar em detalhes à população os aumentos e reajustes de passagem de transporte público e outros. Levar a imprensa e a mídia para que todos os jovens compreendam nossas decisões, as decisões dos vereadores, de forma integral e não só em parte, porque fica mal explicado esses reajustes. Mais uma coisa, meus amigos estudantes, eu me comprometo aqui com vocês em cobrar no dia a dia, durante todo o meu mandato, pois eu já fui estudante. Imaginem vocês as dificuldades que eu tive para completar os meus estudos. Por isso vou cobrar sim, Dr. Roniel, melhor transporte público e condições decentes de transporte, Juliana Fraga. Maior atenção e melhor preparo dos motoristas e cobradores em relação à população, vereador Roberto do Eleven. E vou cobrar sim, acima de tudo, um cuidado especial com as pessoas idosas e com os portadores de deficiência. Ou então, não contem mais comigo para essas coisas. Obrigado. Vereador Robertinho da Padaria. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa. Vereadores, público presente. Secretário de governo representando aqui o senhor prefeito. Eu gostaria também de parabenizar vocês aí que estão aqui fazendo aí o seu manifesto. Eu quero dizer também, eu aqui como 8 anos nessa casa de lei, cidade de São José, uma cidade, lógico, que evoluiu muito em vários aspectos, mas eu acho que a questão da Secretaria de Regularização, ela é sem dúvida, eu acho que já demorou muito para que isso acontecesse. Eu vou citar um fato aqui, um fato de um bairro, lógico, que tem a sul, tem a leste, tem a norte, cada vereador com a sua demanda e com mais conhecimento da sua região. Ou vou citar o Dom Pedro, por exemplo, o Dom Pedro I, que eu até falei com o Santão em tempos atrás, ele me disse assim, você vai cansar, vereador, de ficar correndo atrás, lembra, não esqueço, e você não vai conseguir chegar a lugar nenhum. Então, se não tiver realmente, de fato, uma secretaria que realmente possa trabalhar 24 horas, dá atenção a isso, a gente não vai conseguir. Então, por isso, sem dúvida nenhuma, essa secretaria criada pelo prefeito Carlinhos de Almeida,
É só desse jeito para poder realmente, Valdir Alvarenga, focar nessa questão que a gente já vem batendo há tanto e tanto tempo e não anda. Na verdade, não anda. Não andou. E aí as pessoas têm sua casa, às vezes quer aí tirar o documento do teu comércio que ele abre, ele não consegue alvará para trabalhar. Aí vai o fiscal aplicar a lei, vai multar o comércio da pessoa porque o bairro não é legalizado. Enfim, é um transtorno danado, entendeu? Então, agora com a secretaria, né, com um trabalho específico nessa questão, eu tenho certeza que agora realmente o processo vai andar, as pessoas vão poder realmente ter as suas casas com documentos de verdade, com escritura, enfim, que é coisa que não tem. Às vezes um CEP é tão difícil conseguir porque o bairro não é legalizado. É um absurdo, as pessoas parecem que moram, mas não tem identidade, não tem como ir na loja, vai comprar um aparelho, por exemplo, como é que vai dar um endereço, um bairro que não existe, que não é legalizado e já existente há tanto tempo em São José. Então, isso de fato é um absurdo, essa demora com essa secretaria, sem dúvida nenhuma, isso vai agora conseguir agilizar. Parabéns aí para vocês que estão vindo, parabéns para o prefeito Carlinhos de Almeida por ter tomado essa atitude. Eu queria aproveitar, senhora presidente, pedir também aqui adiamento de 4 projetos de minha autoria, processo 114/2013, 116/2013, 129/2013 e 113/2013 também por uma sessão. Ah, 146 também, 2013, só, senhora presidente. Vereador Shakespeare. Senhora presidente, nobres colegas, público aqui presente, saudar aqui o Camilo já, saudar aqui o seu Mário também aqui, saudar, enfim, a todos os líderes aqui, o pessoal de todos os bairros. Se eu falar todos os bairros aqui, a presidenta mata, eu não deixo eu continuar falando. Dizer a vocês que é importante sim a criação dessa secretaria. Mas desde que vocês não percam a força, a união da fiscalização nessa secretaria. Desde que vocês estejam sempre unidos, desde que vocês estejam sempre nas reuniões que tiverem nos bairros, nas reuniões que tiverem com os engenheiros, vocês estejam lá e mostrem a realidade do que vocês precisam. Senão vai ser mais uma coisa burocrática, senão vai ser mais uma coisa no papel, mas que vocês possam realmente a se aplicar nessa questão aí da regularização. Porque existem pessoas que muitas vezes estão aí com vocês, eu sei que a maioria está a favor dessa, inclusive eu sou a favor da criação dessa secretaria, mas eu digo a vocês, tem coisas que só vocês vão saber a necessidade de vocês lá no bairro. Então que vocês possam estar sempre com a fiscalização lá, que vocês possam estar sempre lá atuando junto com os vereadores de vocês, mas atuando principalmente com o secretário que vai entrar, que vocês façam uma conversa mais franca, que vocês possam dizer, olha, secretário, realmente é aqui que nós precisamos de uma melhoria, realmente é aqui que nós precisamos de algo a mais no nosso bairro, que vocês podem ter certeza, vai ser um grande feito, vai ser uma melhoria para a nossa cidade, mas desde que vocês não percam, vou dizer, esse poder de mobilização que vocês têm hoje. Que vocês possam continuar, mesmo com a criação da secretaria, vocês possam continuar fiscalizando, possam continuar unidos, porque tem pessoas às vezes do perto e você fala que nada, depois criou aqui a secretaria, vereador, depois que criou, agora vai rodar tudo certo, agora não vou mais precisar me preocupar. Gente, é a hora mais do que nunca de vocês se unirem e pautarem aquilo que vocês estão precisando. Parabéns, presidenta, parabéns ao prefeito Carlinhos, parabéns ao pessoal aí do Regularize Já, a todos vocês que se mobilizaram para vir até aqui, que Deus abençoe vocês, conto com esse vereador aqui, novo, humilde, mas que está aqui para apoiar vocês. Vereador Dié, mas antes quero registrar a presença do João Marcelo, do movimento Regulariza Ela Já, cumprimentar aqui o André, representante da oposição metalúrgica, que trabalhou bastante aqui agora, acompanhando os movimentos sociais, e o alemão da prefeitura. Dié, com a palavra. Senhora presidente, senhoras vereadoras, senhoras vereadoras, público aqui presente, gostaria também de fazer coro com os demais colegas e parabenizar a toda essa gente que se mobilizou, vindo lá da região norte, da região leste, da região sul, para exigir, na verdade, do governo a regularização de suas situações.
Nós, especificamente, que atuamos na região sul e bastante na região norte, nós sabemos a dificuldade de cada um dos senhores. Ainda ontem estive lá rodando a região norte e ouvia vários reclamos da população no sentido de que essa solução efetivamente venha a sair. Nós sabemos que no passado foi feito alguma coisa, foi feito pouco, mas foi feito. Sabemos que esse é um trabalho bastante difícil, não é nada fácil, mas é preciso pegar com afinco, com vontade, que o governo possa, né, com a nova equipe, com essa nova equipe, dessa nova secretaria que será criada, juntamente com os demais funcionários da prefeitura, da área de planejamento, da área da secretaria de obras, enfim, da área social, para que todos se juntem e dê uma satisfação definitiva para todos esses loteamentos, que sofrem com falta de água, com falta de rede de esgoto, que sofrem com transporte público, que sofrem com problema na área da saúde, problema na área da educação, enfim, até parece que existe uma outra São José, que é de um baixo clero, né, relegada a um segundo plano já há muitos anos, há muitos anos. Portanto, esse é um momento, eu entendo, de felicidade para vocês estarmos aqui dizendo que votaremos, esse vereador, vereador Dié, votará favoravelmente a situação dos senhores, porque conheço a situação de cada um de vocês, porque ando por aquelas ruas, por aquelas estradas e sabemos a dificuldade. Portanto, senhora presidente, esse vereador declara o seu voto favoravelmente à criação da secretaria. Contudo, também estaremos atentos e cobraremos bastante trabalho de todos aqueles que comporão esta nova pasta. Muito obrigado, senhora presidente. Parabéns, vereador. Antes de ceder a palavra ao vereador Santos Neves, quero aqui registrar outras comunidades presentes aqui no plenário: Jaguari, Chacra São Mateus, Água da Prata, Jardim das Indústrias, Canidu, Conjunto Elmano Ferreira Veloso, falta poucas casas para ser regularizada. Foi no governo da doutora Ângela que teve lá as escrituras, né, Ângela? Vila Araújo, já falei, mas está aqui de novo. Santa Cecília 1 e 2, Chacras Oliveira, Buquirinha 1 e 2, Santa Rita, Mirante, Chacras do Havaí, Telesparque, Boa Esperança, São Mateus, Olaria, Vila Maria, Bica d'Água, Vila São Geraldo, Jardim das Indústrias de novo, Santa Lúcia, Capuava e Jaguari. Na realidade, as pessoas foram passando e perguntando onde era. Todos aqui, né, nós somos diversos. Todo mundo? Falei de vocês? Está aqui. Obrigada. Vereador Santos Neves, com a palavra. Senhora presidente, vereadores, população presente em nossas galerias, eu fico muito feliz nessa noite porque eu entendo que a mobilização popular é a chave para o sucesso das comunidades. Isso me lembra muito o meu início na vida pública, quando nos organizávamos em bairros clandestinos na região sul, Morumbi e outros bairros, e foi dessa forma que nós conquistamos muitas melhorias. Já foi dito, não quero ser repetitivo, mas São José dos Campos, por ser uma cidade importante, não é possível nós termos realmente essa divisão, onde uma boa parcela da sociedade mora em bairros com toda a infraestrutura, meu caro amigo e companheiro de partido, Macedo Bastos, e uma parcela morando no submundo e sendo discriminado, e as benfeitorias impedidas de chegar até o cidadão. Ninguém vai morar na periferia, ninguém vai morar no bairro clandestino porque quer. É que o poder aquisitivo das pessoas, muitas das vezes, não consegue comprar uma casa no Aquários, um apartamento no Aquários. Então o cidadão, ele vai morar lá, compra uma chacrinha, o filho casa, a filha casa, constrói mais uma casa do lado. Compete ao poder público realmente arrumar caminhos, meios legais para regularizar essa situação. Então eu quero cumprimentá-los, conte com o nosso voto,
somos favoráveis. Nós temos uma história nessa área. Eu vejo companheiros aqui da região sul, e eu me lembro que no ano de 94, nós ocupamos o conjunto Dom Pedro II, numa madrugada com 1.726 famílias. Fui processado pelo governo do estado na época, pelo governo municipal, mas lá está a vitória. Infelizmente ainda, por uma falha do governo do estado, aquele bairro até os dias de hoje, vereador Macedo Bastos, continua clandestino. Moram, tem um comércio maravilhoso, tem toda a infraestrutura, mas eles não têm as devidas escrituras. Então conte conosco, eu creio que os companheiros também do Democrata estarão votando favoravelmente. Parabéns ao prefeito por essa iniciativa e com certeza eu creio que será votado por unanimidade. Quero só fazer um registro, minha nobre vereadora Amélia Naomi. Estamos orando pela restauração da nossa companheira vereadora Renata Paiva, que ela possa se restabelecer para retornar a essa casa em breve. E quero deixar um versículo para Vossa Excelência. O profeta Salomão, em Provérbios 14, diz que a mulher sábia edifica a casa. Que Vossa Excelência possa buscar do alto, do céu, sabedoria na condução dos trabalhos legislativos. Que Deus abençoe a senhora. Muito obrigada, vereador Santos Neves. Hoje de manhã ele esteve no meu gabinete, falou desse versículo. Quero dizer que fico muito lisonjeada com essa energia, com suas palavras, que são bastante importantes para minha pessoa. Fui companheira de mandato vários anos, brigamos muito, disputamos muito, mas todo o meu respeito pela sua liderança no movimento social e agora pastor, né? Quero aqui desejar a você um trabalho profícuo, que você continue fazendo todo esse trabalho agora, inclusive com a comunidade, com um trabalho bastante voltado contra as drogas. Parabéns pelo seu trabalho. Dependência química. Com a palavra, o vereador Macedo Bastos. Senhora Presidente, nós também queremos aqui nos solidarizar, inclusive, com todos os moradores de todos esses bairros. A luta que eles estão empreendendo não é só para a regularização desses bairros, mas é questão de dignidade. O vereador Valdir Alvarenga, muito feliz na sua fala aqui, disse que o pontapé inicial foi dado. Nós esperamos, inclusive, vereador Valdir, que não só o pontapé inicial, mas que o gol da vitória saia e que todas essas pessoas que estão aqui, trabalhadores, dedicados. Eu vejo aqui um bairro que, quando eu comecei na minha vida pública, já estava se formando. Vejo a Casturina ali do Capuava. Quando nós levamos energia, levamos luz para aquele local, era a Serap lá, era um organismo que depois foi substituído pela Eletropaulo, né? Nós conseguimos tirar aqueles postes e lá foi colocada a iluminação pública para aquele povo. Isso já faz mais de 20 anos, 25 anos. E até hoje nós não temos uma solução para o Capuava e tantos outros bairros. Se Deus quiser, eu vou votar a favor desse projeto. Acredito que toda a Câmara Municipal vai a favor desse projeto, não tenho dúvidas disso. Mas mais importante do que isso tudo é de que nós sabemos de que o prefeito Carlinhos de Almeida está, como ele falou hoje à tarde, empenhadíssimo nessa questão. Porque realmente não é uma tarefa fácil. Cada bairro que aqui está tem uma peculiaridade, tem uma questão para ser resolvida. Uma delas já está engatilhada, a questão da regularização. Outros ainda vão começar esse processo. Veja aqui, Capão Grosso, quantos anos Capão Grosso, Majestic, toda aquela região que luta tantos anos também para que aquilo realmente se transforme num bairro que possa atender às demandas daquela comunidade. Portanto, estamos juntos nessa luta e toda a Câmara Municipal, obviamente, está envolvida nesse processo. Senhora Presidente, eu gostaria que Vossa Excelência pusesse em votação um projeto de minha autoria para que ele fosse adiado, que dispõe sobre a implantação de serviço Disque Denúncia para atendimento a maus tratos e violência contra pessoas idosas no município de São José dos Campos.
Nós vamos pedir o adiamento para que nós possamos fazer uma interface, possamos discutir com a Secretaria de Desenvolvimento Social um aprimoramento desse projeto. É o projeto processo número 1139/79/2009. Obrigado. Em votação, o pedido verbal do vereador Macedo Bastos. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Vereadores contrários, se manifestem. Nenhum voto contrário, senhora presidente. Adiado por uma sessão. Requerimento do em votação, o requerimento do vereador Robertinho da Padaria solicita o adiamento de alguns processos. Vereadores contrários se manifestem, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Nenhum voto contrário, senhora presidente. Adiado o processo do vereador Robertinho da Padaria. Cedo a palavra para a vereadora Dulce Rita. Antes, portanto, eu queria aqui convidar, está aqui a companheira do Capuava, mas convidar todas as mulheres do movimento social e os homens também, que no mês de março é o mês da luta das mulheres, né, o dia 8 de março. Mas no dia 1º de março, nesta casa, nós vamos passar um filme, que o nome dele é Mulheres de Peito. É um filme que já foi passado na GNT, que é um canal fechado, mas é um filme muito bonito e muito interessante das mulheres que superaram a luta do câncer de mama. Essa vai ser uma atividade desta casa, de todos os vereadores, mas com destaque das quatro vereadoras, vereadora doutora Ângela, Juliana Fraga, vereadora Dulce Rita e meu nome. Então, ainda os convites não estão prontos, mas quero aqui convidar todos vocês que estão aqui para vir. Vai ser às 19 horas, no dia 1º de março, numa sexta-feira. É um filme e depois nós vamos debater essa questão do câncer de mama, até porque algumas mulheres que saíram neste filme estarão aqui em São José dos Campos para discutir essa luta importante, é uma luta de todas, tá? Então, tá o nosso convite para a nossa luta. Tá, vereadora Renata Paiva. Com a palavra, vereadora Dulce Rita. Senhora presidente, eu queria aí falar aí para a comunidade Santa Rita, Santa Lúcia, Portal do Céu, Capão Grosso 1, Capão Grosso 2, Majestic, que por muito tempo o vereador Cristóvão esteve acompanhando aí para tentar fazer essa regularização. Infelizmente não avançou muito, vocês continuaram na lama ou no pó, sem luz, com um monte de dificuldade. E em prol da cidade, do bem da cidade, dessas comunidades que estão presentes aqui, embora seja o projeto PT, eu, Dulce Rita, do PSDB, vou votar a favor. Vereador Juvenil Silvério. Senhora presidente, senhores vereadores, eu volto novamente esse microfone, agora um pouco mais tranquilo, né? E, vereador Ciborri, a minha maior alegria quando eu entrei na prefeitura, lá em 97, 98, foi poder ir no bairro Chagas Araújo e ligar a água daquele bairro lá. Era o Antônio Alvan, na época, vereador Hayashi, que era o secretário de governo, e eu era relações comunitárias. Então, ver as pessoas poder ligar uma torneira é muito gostoso, é muito bacana isso aí. E igualmente lá no bairro Araújo, Pernambucano, lá no bairro Recanto dos Tamoios, Capuava, aquilo que foi possível, levar iluminação, em alguns lugares, quando era possível, levamos também água, em alguns lugares foi possível isso aí. Então aquilo que foi possível construir em favor das pessoas, embora em condição ainda irregular, nós fizemos. Porém, vem a questão fundiária. Por isso, eu quero dizer a todos os moradores que aqui estão, de todos os bairros de nossa cidade, que tem uma condição de irregularidade,
que eu sou favorável e o meu voto vai ser a favor, vai ser sim, em favor das pessoas. Parabéns e que Deus abençoe a todos. Parabéns, vereador Juvenil. Com a palavra, vereador Ciborgue. Nobre presidente, boa noite demais colegas, público presente na galeria, imprensa presente. Agradecer a presença do nosso eterno presidente, o Salvador, que representa o PV na Bacia 8, presente aqui em nossa sessão. Presidente, demais vereadores, lembrando que o PV é a favor da regularização. Foi proposta de governo do nosso partido. E foi uma de tantas propostas que o PV apresentou ao nosso prefeito Carlinhos de Almeida. Fico feliz. Em minha proposta de campanha, está aqui: lutarei pela regularização dos loteamentos irregulares. Meu voto será sim pela regularização. Tenha certeza que o nosso prefeito está começando muito bem. E também, presidente, gostaria de pedir a supressão da leitura dos projetos que estão em pauta, pela dinâmica, porque para colocar para a população aqui presente, pelo acordo das lideranças que foi feito, e para a imprensa também, o Lano Brito aqui presente, nós temos mais de 1.300 projetos para serem apreciados por esta casa. Então nós estamos pedindo a supressão da leitura, que esses projetos serão reencaminhados novamente depois para a comissão. Eles serão redistribuídos. E também pedir a supressão da leitura desses processos e também o adiamento do processo 773 de 2013. E lembrando, vocês terão sempre o apoio do PV e desse nobre vereador. Contem com o meu apoio. Microfone para o vereador Ciborgue. Também pedi a supressão da leitura dos processos que estarão em votação. Vereadores favoráveis ao pedido do vereador Ciborgue, permaneçam como estão. Os vereadores contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Registrar a presença do Raimundo Bonfim. Cadê o Raimundo? É um grande, é o coordenador geral da Central de Movimentos Populares de São Paulo. Obrigada pela vinda, acompanhar aqui os nossos movimentos sociais, a nossa comunidade. Obrigada pela sua vinda, para acompanhar essa votação importante e histórica. Registrar a participação também, a presença de Manuel, da direção estadual dos movimentos populares do estado de São Paulo. Aos dois, muito obrigada, vieram de São Paulo. Registrar aqui a presença da Neuza, nossa vereadora, sempre vereadora do Partido dos Trabalhadores. A presença do Coelho, da Associação de Moradores do Parque Industrial. E ao presidente do Partido dos Trabalhadores, Giba Ribeiro. Parabéns, obrigada. Bom, Camilo, do Regulariza Já. Tem uma faixa que está ali, que ela pede que eu leia. Não consigo enxergar. Vou pedir alguém para escrever. E aí, essa branca. Pela regularização já. Ah, do bairro Taquari. Parabéns. Vieram lá, quase de Monteiro Lobato, essa comunidade. Parabéns pela luta, pela organização. Tem mais um bairro ali, olha lá. Canidu 1, 2, né? Tá todos eles aqui. Parabéns pela comunidade estar aqui presente, pela organização. Com certeza, com a participação popular, vai ser bastante importante para o processo desta regularização. Cedo a palavra ao vereador Roniel, que esteve hoje comigo às 11 horas
junto ao Tribunal de Contas, ele é o nosso segundo secretário, esteve no Tribunal de Contas de São José dos Campos, como representante da mesa diretora. Obrigado, presidenta. Obrigado, senhores vereadores, a todos aqui presentes. Eu quero aproveitar inicialmente pedindo o adiamento, né, do processo 03275 de 2010, do eminente vereador Guilhermando Guié, e do processo 08574 de 2012, também do mesmo referido diretor, por uma só sessão a cada projeto. Eu sei que o que eu vou falar é chover no molhado, e eu nem gosto muito disso. Acho que quem não me conhece fica sabendo agora, a minha formação profissional é que eu sou médico. E acho que uma das coisas mais importantes que tem com a regularização dos bairros, como já foi citado aqui, serão as benfeitorias que serão levadas. E isso, de longe, vai melhorar em muito a saúde de toda essa população, de todos vocês que estão aí. Basicamente era isso, desculpa da demora. Em votação, o requerimento do vereador Roniel. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os vereadores contrários, se manifestem. Nenhum voto contrário. Aprovado por unanimidade. Cedo a palavra à vereadora Ângela Guadagnin. Senhora presidente, senhores vereadores, todas as pessoas que vieram dos seus bairros aqui para acompanhar essa sessão, o prefeito Carlinhos Almeida, com a criação da Secretaria de Regularização Fundiária, sinaliza muito claro para toda a população de São José dos Campos qual é a prioridade desse governo, que é fazer justiça e promover cidadania. O Estatuto da Cidade, que é um projeto, que é uma lei que já existe há muitos anos, ele vem definir o que é um aglomerado urbano, o que é um bairro dentro de uma cidade. Então, tudo isso a lei já prevê. Depois, a lei Minha Casa Minha Vida, ele veio também dizer, além de construção de casas populares, que as pessoas acabam ligando essa lei Minha Casa Minha Vida com construção de casa popular, também vem dizer e facilitar a regularização de loteamento clandestino. Se nos anos anteriores não se conseguiu, é porque não se cumpriu a lei. A lei já facilita, a lei já diz todos os procedimentos a serem adotados, toda a normalização jurídica que pode ser cumprida. Então o Carlinhos vem sinalizar com clareza que com a regularização do loteamento clandestino, com a criação de uma secretaria que vai cuidar de modo especial dessa questão, ele mostra o que é prioridade, sinaliza, deixa muito claro o que é prioridade para esse governo, que é criar cidadania e promover justiça. Vereador Calazans Camargo, do PRP, com a palavra. Cumprimento a todos presentes, senhora presidente, demais funcionários da casa, companheiros vereadores, imprensa, representantes da administração, dos bairros. Eu quero cumprimentar aqui. Não está ouvindo aí em cima? Olha lá, estão dizendo que não está ouvindo, algum problema no sistema, será? Oi, som, ok? Neuzinha, Neuza do Carmo, doutora Neuza do Carmo, amiga, a Castorina, do PRP também, que é do Capoava, pessoas aí do Jardim das Indústrias, várias comunidades, grande abraço para vocês aí. Nós que sempre valorizamos aquela comunidade do Jardim das Indústrias também, ali nas proximidades da linha do trem, da linha férrea, desde a implantação da Academia Calazans Camargo em 1986, tivemos programas de bolsa de estudo permanente para essas crianças, fizemos a nossa parte. Também cumprimentamos todos vocês, o prefeito principalmente. No último mandato, no mandato do último vereador, do prefeito anterior, nós tivemos num período duas comunidades regularizadas, dois bairros clandestinos.
nós temos 32, parece-me que 32 bairros clandestinos no momento. Se continuássemos 90 e tanto, né? Então, nesse ritmo de 2 a cada 8 anos, vai alguns séculos para resolver o problema. Então, a questão da Secretaria de Habitação, obviamente, não consegue, já demonstrou que não consegue por si só decolar com essa regularização desses bairros. Por isso, a necessidade da Secretaria de Regularização Fundiária, PRP, representado aqui pela minha pessoa, mas o nosso partido é favorável à regularização. Nós queremos aí estar aí firmando, confirmando o nosso voto favorável e estender aí o nosso apoio a todas as comunidades que estão aqui presentes. Obrigada, vereador. Registrar a presença do Buquirinha 1 e 2. Está aí o Buquirinha? Aí, a mão. Registrar a presença do Gabriel. Gabriel. Companheiro Gabriel. Registrar a presença do Vicente Cioff, da Fundação Cultural, que também veio acompanhar aqui o processo legislativo. Solicito ao nobre vereador Dilemano Dié que faça a leitura dos processos novos para a ciência dos senhores vereadores. Registrar a presença do nosso sempre vereador Tampão. Desculpa aqui a falha cerimonial. Processo número 18.228/2005. Autoria Poder Executivo. Veto total processo de autoria da vereadora Amélia Naomi. Comissões Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Reiterando, processo número 18.228/2005, projeto de lei número 533/2005, autoria Poder Executivo, veto total ao processo de autoria vereadora Amélia Naomi, que denomina a rua projetada que dá acesso ao clube de Campo Santa Rita, de Lodi Balgunha Maldos. Comissões Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 366/2008, projeto de lei número 009/2008, autoria Poder Executivo, veto total processo de autoria do vereador Alexandre da Farmácia, que denomina o viaduto a ser construído no quilômetro 139, que dará acesso ao Jardim Santa Inês 2, de viaduto Alfredo Fernandes de Almeida. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013.
Processo número 3024/2009, projeto de lei 78/2009. Autoria Poder Executivo. Veto total ao processo, autoria do vereador João das Mercês Tampão, que dispõe sobre a criação do Centro de Exposições Agropecuário, Industrial e Comercial e da Providência. Comissões. Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 3140/2009, projeto de lei número 81/2009. Autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Petito da Farmácia Comunitária, que dispõe sobre a instituição do FUMPA, Fundo Municipal de Proteção dos Animais, para financiar atividades de proteção aos animais no município de São José dos Campos e da outras providências. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 9786/2009, projeto de lei número 255/2009. Autoria, Poder Executivo. Veto total ao processo e autoria do vereador João das Mercês Tampão, que dispõe sobre a implantação na rede municipal de ensino no projeto educacional de rádios estudantis. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 10.797/2009, projeto de lei número 294/2009, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo, autoria do vereador João das Mercês Tampão, que autoriza o Poder Executivo a implantar o centro de negócios para pequeno e médio produtor rural. Registrar também a presença do nosso eterno vereador Tampão. Processo número 22743/2009, projeto de lei 848/2009, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo e autoria do vereador João das Mercês Tampão, que dispõe sobre a instalação de cercas vivas destinada ao fechamento de perímetros de imóveis no município de São José dos Campos e da outras providências. Comissões, Justiça, rito urgente. Prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 8129/2010, projeto de lei número 226/2010, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador João das Mercês Tampão, que dispõe sobre a implantação de sistema de produção comunitária de canaletas, bloquetes e manilhas em concreto comum ou, quando possível, em concreto ecológico, visando a montar estruturas para dissipação de energia de enxurrada em estradas rurais de corte e com... deve ser contenção de processos erosivos. Um erro de grafia. Processo número 13947/2010, projeto de lei número 462/2010, autoria Poder Executivo. Veto total processo, autoria do vereador Petita, farmácia comunitária, que declara de utilidade pública a augusta e responsável loja simbólica Cavaleiros de Jacques de Molay, 654 de São José dos Campos. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 2781/2011, projeto de lei número 693/2011, autoria Poder Executivo. Veto total processo, autoria do vereador João das Mercês Tampão, que dispõe sobre o programa de prevenção de controle do diabetes nas crianças e adolescentes nas creches e escolas municipais. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 5181/2011, projeto de lei número 139/2011, autoria Poder Executivo. Veto total processo, autoria do vereador João das Mercês Tampão, que cria no município o Centro Olímpico do Atleta Deficiente. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 6457/2011, projeto de lei número 190/2011, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador João das Mercês Tampão, que dispõe sobre a duração do atendimento nas unidades de saúde de São José dos Campos. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 11504/2011, projeto de lei 377/2011, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador João das Mercês Tampão, que institui o programa Amigos do Trânsito no município de São José dos Campos. Comissões, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 11563/2011, projeto de lei número 384/2009, autoria Poder Executivo.
Veto total ao processo de autoria do vereador João das Mercedes Tampão, que torna-se obrigatória a colocação de placa ou adesivo de tamanho A4, informando os números dos telefones do rádio táxi no município e da outras providências. Comissões, Justiça, rito urgente. Prazo para votação 9 de maio de 2013. Processo 143/84/2011, projeto de lei 452/2011, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador João das Mercedes Tampão, que dispõe sobre a limpeza de locais públicos por auxiliar de serviços gerais, ASG, em locais públicos e privados, a outras providências. Comissão, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo 18.403/2011, projeto de lei 595/2011, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo autoria do vereador João das Mercedes Tampão, que dispõe sobre a visualização e padronização de numeração de residências, prédios e comércio. Comissão, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 19.056/2011, projeto de lei número 636/2009, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Walter Hayashi, que institui o Comunica, Comissão Municipal de Carnaval da Fundação Cultural Cassiano Ricardo e da outras providências. Comissão de Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 19.669/2011, projeto de lei número 652/2011, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Macedo Bastos, que denomina a passarela em frente ao supermercado Carrefour no bairro Jardim Aquários de Passarela Valdir Febig. Comissões, Justiça, Comissão, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 860/2012, projeto de lei número 35/2012, autoria Poder Executivo. Veto total processo autoria do vereador João dos Mercedes Tampão, que dispõe sobre a utilização de equipamentos e condições adequadas para realizar exames de prevenção de câncer de colo do útero e de câncer de mama em mulheres portadoras de deficiência na rede pública de saúde de São José dos Campos. Comissão, Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 8656/2012, projeto de lei 283/2012, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador de Lermando Dieck, dispõe sobre a criação do Festival de Inverno a ser realizado em São Francisco Xavier, distrito de São José dos Campos. Comissão de Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 11.826/2012, projeto de lei número 357/2012, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Juvenil Silvério, que denomina a área de lazer localizada na rua Visconde de Lamares, no Jardim do Lago, de Vicente Francisco de Paula. Comissão, Justiça, rito urgente, prazo para votação, 9 de março de 2013. Processo número 13.051/2012, projeto de lei número 429/2012, autoria e poder executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Alexandre da Farmácia, que dispõe sobre o uso de desfibrilador nas escolas municipais e da providência. Comissões, Comissão, Justiça, rito urgente, prazo para votação, 9 de março de 2013. Processo número 13.249/2012, projeto de lei 445/2012, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Valdir Alvarenga, que denomina a rua 29 do loteamento Colinas do Parateí, no bairro do Jaguari, Pinheiro, de Áurea Graciliano Dias. Comissão Justiça, rito urgente, prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 13.363/2012, projeto de lei 449/2012, autoria Poder Executivo.
Veto total ao processo de autoria da vereadora Dulce Rita, que denomina a biblioteca localizada na Praça Ronaldo Davoli, do Residencial Jardim das Flores, de biblioteca Orlandino de Paula Pereira. Comissão de Justiça, rito urgente para prazo para votação, 9 de março de 2013. Processo número 13.471/2012, projeto de lei número 458/2012, autoria Poder Executivo. Veto total ao processo de autoria do vereador Cristiano Ferreira, que denomina o Salão Comunitário da Rua das Cidreiras, no Residencial Cambuí, de Oswaldo Caldardo. Processo 13.481/2012. Projeto de lei número 460/2012, autoria Poder Executivo. Veto parcial ao processo de autoria do vereador Walter Hayashi, que denomina a Rua 27 do loteamento Colinas do Paratei, do bairro Urba Nova, de Rua Eduardo Bruni Casanova Pinto. Comissão Justiça. Rito urgente. Prazo para votação 9 de março de 2013. Processo número 13.482/2012, projeto de lei número 461/2012, autoria Poder Executivo. Veto parcial, processo e autoria do vereador Walter Reach, que denomina a Rua 4, do loteamento Colinas do Paratei, do bairro Urbanova, de Rua Tereza Aguiar dos Santos. Comissão Justiça. Rito urgente, prazo para votação, 9 de março de 2013. Processo número 13.639/2012, projeto de lei complementar número 37/2012, autoria vereador Petita, farmácia comunitária. Acrescenta ao anexo 1 da Lei Complementar 447, de 1º de novembro de 2011, o item 135, moveleiro. Comissão, Justiça, rito ordinário, prazo para emenda, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 13.640/2012, projeto de resolução número 5/2012, autoria, vereador Petita, farmácia comunitária. Cria a Comissão de Proteção Animal, altera dispositivos do Regimento Interno da Câmara Municipal São José dos Campos, resolução número 5, de 1º de dezembro de 1983, com modificações posteriores e da outras providências. Comissão, Justiça, rito ordinário, prazo para emenda, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 9/2013, projeto de resolução número 1/2013, autoria vereador Petita, farmácia comunitária. Fica instituída a segunda-feira sem carne, em restaurantes, lanchonetes, bares, refeitórios, cantinas de escolas e estabelecimentos similares que exerçam suas atividades em órgãos públicos municipais. Comissão Justiça e Saúde. Comissões Justiça e Saúde. Rito ordinário. Prazo para emenda, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 34/2013, projeto de lei número 3/2013, autoria vereador Rogério Ciborg. Cria nos parques, praças e academias ao ar livre do município de São José dos Campos os Slack Points, equipamentos públicos destinados à prática do esporte Slackline. Comissões Justiça, Economia e Saúde, rito ordinário, prazo para emendas 9 de fevereiro de 2013. Processo 153/2013, projeto de lei número 4/2013, autoria vereadora Dulce Rita. Dispõe sobre a criação do Diário Oficial Eletrônico do município de São José dos Campos. Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 58/2013, projeto de lei 5/2013, autoria vereadora doutora Ângela. Dispõe sobre a criação do cartão Criança Cidadã no Transporte Coletivo do município de São José dos Campos. Comissões Justiça, Economia e Transportes, rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 74/2013, projeto de lei número 6/2013, autoria vereador Shakespeare. Institui a Semana Municipal de Cultura Evangélica e o Dia Municipal do Evangélico. Comissões Justiça, rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 76/2013, projeto de lei 07/2013, autoria vereador Willis. Institui e inclui no calendário oficial de festas do município o Festival de Música Gospel e da Providências. Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 99/2013, projeto de lei número 8/2013. Autoria vereador Rogério Ciborgue. Autoriza o Poder Executivo a instituir as Paraolimpíadas Municipais de São José dos Campos. Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013.
Processo número 100/2013, projeto de lei 9/2013, autoria Rogério Ciborg. Autoriza o Poder Executivo a instituir as Olimpíadas Municipais da Terceira Idade em São José dos Campos e dá outras providências. Comissão Justiça. Rito ordinário, prazo para emenda, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 103/2013, projeto de lei número 10/2013, autoria Robertinho da Padaria. Dispõe sobre a reserva dos apartamentos terra dos conjuntos habitacionais implantados pelo Poder Público Municipal para os beneficiários afetados por doença rara e as pessoas idosas ou portadoras de deficiência e da outras providências. Comissões Justiça, Saúde e Direitos Humanos, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 114/2013, projeto de lei número 11/2013, autoria Robertinho da Padaria. Dispõe sobre a instalação de câmeras de monitoramento nos estabelecimentos comerciais com capacidade acima de 100 pessoas. Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 116/2013, projeto de lei número 12/2013, autoria Robertinho da Padaria e Shakespeare. Determina a inclusão do palco gospel na realização da virada cultural paulista no município da outras providências. Comissão de Justiça, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 129/2013, projeto de lei número 15/2013, autoria Robertinho do Padaria. Fica o Poder Executivo autorizado a realizar análise técnica visando a ampliação do sistema de estacionamento rotativo denominado de zona azul nas vias do entorno dos fóruns das justiças estadual, federal e do trabalho que não estejam delimitados como área de segurança e da outras providências. Comissões Justiça, Economia e Transportes, rito ordinário, prazo para emendas, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 135/2013, projeto de lei número 16/2013, autoria. Vereador Luiz Mota, altera o artigo 58 da lei número 3992 de 13 de junho de 1991. Que dispõe sobre normas gerais para o serviço de transporte passageiro em veículos de aluguel, de serviço de transporte coletivo e de passageiro pelo sistema fretamento e transporte escolar. Comissões Justiça, Economia e Transporte, rito ordinário, prazo para emenda, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 146/2013, projeto de lei número 17/2013, autoria Robertinho da Padaria. Autoriza o Poder Executivo excepcionalmente prorrogar o contrato dos agentes de cidadania que já completaram 2 anos do programa e da outras providências. Comissões Justiça e Economia. Rito ordinário, prazo para emendas, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 149/2013, projeto de lei número 18/2013, autoria doutor Roniel. Dispõe sobre a criação do boletim eletrônico do município de São José dos Campos. Comissões Justiça, rito ordinário. Comissão de Justiça, rito ordinário, prazo para emendas, 19 de fevereiro de 2013. Processo número 152/2013, projeto de lei número 19/2013, autoria Dulce Rita. Proíbe o uso de fogos de artifício no interior de casas noturnas, salões de festas e similares. Comissão de Justiça, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 153/2013, projeto de lei complementar número 2013, autoria vereadora Dulce Rita. Dispõe sobre saída de emergência em casas noturnas e dá providências. Comissões Justiça e Planejamento Urbano, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 155/2013, projeto de lei 20/2013, autoria Robertinho do Padaria. Proíbe a utilização de efeitos pirotécnicos em eventos realizados em ambientes fechados, município e da outras providências. Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 647/2013, projeto de lei número 21/2013. Autoria, Rogério Ciborg. Dispõe sobre a obrigatoriedade da fixação de placa informativa na entrada dos estacionamentos comerciais gratuitos e pagos, informando sobre a necessidade de se respeitar as leis de trânsito no interior do estabelecimento das providências. Comissão Justiça e Transporte. Rito ordinário, prazo para emenda 9 de fevereiro de 2013. Processo número 724/2013, projeto de lei número 22/2013. Autoria, professor Calazans Camargo. Dispõe sobre a obrigatoriedade de a fixação de cartazes ou placas indicativas de saídas de emergência
e dos locais onde se encontram os extintores de incêndio e equipamentos de segurança em bares noturnos, boates, clubes, pubs e similares da outra providência. Comissões, Justiça e Cidadania, rito ordinário, prazo para emendas 9 de fevereiro de 2013. Processo número 725/2013, projeto de lei número 23/2013, autoria, professor Calazans Camargo, expõe sobre a construção de bicicletários em prédios públicos no âmbito do município. Comissões, Justiça, Economia. Bar noturno, expõe sobre a construção de bicicletário em prédios públicos no âmbito do município. Comissão Justiça, Economia e Transporte. Rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 748/2013, projeto de lei número 24/2013, autoria Rogério Ciborgue, expõe sobre a obrigatoriedade dos estabelecimentos fechados de uso coletivo de pessoas, a fixação de placa informativa em local visível nas entradas municipais, divulgando a capacidade de acomodação do número de frequentadores da outra providência. Comissões Justiça, Economia e Direitos Humanos, rito ordinário, prazo para emendas 9/2013. Processo 1749/2013, projeto de lei 25/2013. Vistoria Robertinho da Padaria, expõe sobre a vistoria e remoção de árvores comprometidas que estejam colocando em risco a vida de munícipes e a segurança do trânsito, de moradias e da outra providência. Comissões Justiça, Economia e Meio Ambiente, rito ordinário, prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. Processo número 750/2013, projeto de lei número 26/2013, autoria Robertinho da Padaria, expõe sobre o atendimento emergencial em eventos de grande porte no município. Comissões Justiça, Economia e Saúde, rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 751/2013, projeto de lei 27/2013, autoria Robertinho da Padaria, institui e inclui no calendário oficial de festa do município o Festival de Inverno da Providências. Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emenda 19 de fevereiro de 2013. Processo número 7773/2013. Projeto de lei número 28/2013. Autoria, mesa diretora. Altera a resolução número 20, 27 de novembro de 1994. Comissões Justiça, Economia. Comissão Justiça, a prazo para emendas 9 de fevereiro de 2013. Reiterando esse processo, 751/2013 e o 773/2013. Projeto de lei 28/2013, autoria mesa diretora. Altera a resolução número 20, 27 de novembro de 94. Comissões Justiça e Economia, rito ordinário para o prazo para emendas 19 de fevereiro de 2013. E processo número 779/2013, projeto de lei número 29/2013. Autoria Juvenil Silvério, denomina a Travessa 10 do bairro Pernambucano, de Travessa Maria Leite de Paula. Comissões, Comissão Justiça, rito ordinário, prazo para emenda, 19 de fevereiro de 2013. São esses os projetos atual para a leitura, senhora presidente. Registrar aqui a presença da Comissão em Fé e Política, Juan, e a comissão. A presença do Tibans, que acho que está aqui do lado, presidente da Associação do Parque Industrial do Morumbi, Jardim Morumbi. Coelho do Parque já foi registrado. Cedo a palavra ao vereador Shakespeare. Oh, aprendeu. Senhor presidente, solicitamos a indicação para a leitura de votação dos requerimentos números 289/2013 e 290/2013, já com as mais de 14 assinaturas já colhidas.
Passaremos à votação dos projetos constante da ordem do dia. Solicito em discussão o processo número 08130/2010, projeto de lei 227/2010, autoria João das Mercedes Tampão, redação final. Cedo a palavra à vereadora doutora Ângela. Senhora Presidente, normalmente um vereador, quando não se reelege, não volta para casa, ou no caso um vereador que está na casa, mas por algum motivo não está presente na sessão, um projeto de autoria dele não pode ser votado. Eu fui indagada até por diversos vereadores como estaria na pauta um vereador, um processo de autoria do vereador João da Mercedes Tampão. O que acontece é que esse projeto ele já foi votado o ano passado. Então, a votação já ocorreu durante o momento, ainda que ele era vereador. O que nós vamos votar agora é uma mudança de redação de alguns erros que tinham sido colocados no momento da votação, mas é o mesmo projeto, não tem mudança, por isso que nós temos todas as condições de votar esse processo. E é uma parceria com a Secretaria Municipal para celebrar convênios com a Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os vereadores contrários se manifestem. Não voto contrário, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo número 08406/2011, projeto de decreto legislativo 08/2011, autoria vereador João das Mercedes Tampão. Com a palavra a doutora Ângela. Senhora Presidente, esse projeto de lei é semelhante à discussão do anterior. É um projeto que já foi do vereador João das Mercedes Tampão, foi votado pela essa casa quando ele ainda era vereador, estava presente na sessão e institui o prêmio de mulher destaque. Destaque em diversas categorias, como profissional, como pessoa militante na sociedade civil. Então, esse projeto já foi votado com as mesmas características que foi o anterior que nós votamos, agora está sendo simplesmente mudanças de redação que foram colocadas durante o processo de votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Não voto contrário, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo número 13584/2012. Projeto de lei 469/2012, autoria, Poder Executivo. Doutora Ângela, vereadora, com a palavra. Esse projeto de lei de autoria do Poder Executivo, ele cria o Fundo Municipal de Serviços Ecossistêmicos, abre crédito adicional especial à Secretaria do Meio Ambiente e dá outras providências. A ideia da Prefeitura, criando esse programa, é para pagamento de serviços ambientais, é para dar condições, estimular a que, de modo geral, a cidade tenha o benefício de algum empreendedor, de alguma pessoa que tem um imóvel rural e que, com isso, estimule a manutenção do meio ambiente. Então, a bancada do Partido dos Trabalhadores vai votar favorável a esse projeto. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os vereadores contrários que se manifestem. Todos os vereadores favoráveis. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o requerimento do vereador Juvenil Silvério solicita ao DCTA
Departamento de Ciência e Tecnologia, Aeroespacial, rever a decisão da ação de reintegração de posse 00339403/39 1978-403-6000, referente ao bairro Caramujo, localizado na estrada do Capuava, em São José dos Campos. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Vereadores contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Requerimento do vereador Dilemano Dié e do vereador Shakespeare pede autorização do plenário para representar essa edilidade com ônus no dia 14 de fevereiro de 2013 em uma reunião para tratar de assuntos relativos à TV Câmara em Brasília, Distrito Federal. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Vereadores contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Põe aí no microfone.